Na reunião, ficou definido o esquema da Operação Natal, que será desenvolvida principalmente no centro da cidade durante o mês de dezembro, com a participação das polícias militar e civil e da Guarda Municipal. De acordo com o secretário da Casa Civil, José Carlos Pires, também foi discutida a realidade social de Jundiaí a partir de dados apresentados por diversos setores da administração municipal. Nós temos mais de 13 mil pessoas vivendo com renda até R$ 240. Nós temos mais de 20 mil pessoas vivendo em submoradia e 10 mil analfabetos. Então são dados sociais que dificultam as pessoas crescerem e se desenvolverem. Isso tem reflexo na segurança pública. Aí nós estamos pegando o diagnóstico feito na reunião passada de segurança pública e vamos construir um plano de segurança pública para a cidade de Jundiaí. Entre as medidas sociais já planejadas estão a reurbanização do Jardim São Camilo, que começa em dezembro, e a inauguração da unidade básica de saúde do bairro, marcada para o próximo dia 9. Além disso, entre os meses de janeiro e fevereiro do ano que vem, será inaugurada a escola do SESI no Jardim São Camilo, entre outras ações voltadas à população que vive na área de risco.